Sim, a sua mala pode ficar conosco durante o dia, enquanto você aproveita um pouquinho mais da cidade maravilhosa até a hora do seu voo de volta. No entanto, se o caso for ir para outra cidade e ainda assim querer deixar sua mala com a gente, aí você fala com os nossos recepcionistas para negociar o pagamento das diárias enquanto você fica em outra cidade.